2017. É chegando o carnaval. Depois é hora de dar tchau. GR Sonorização, a melhor do Nordeste, alô Juscelino. A pegada agora é essa. O bumbum dessa negona faz cada trilha sonora. O bumbum da Patricinha também tá perdendo a linha. Mas quando escuto o pagodão, elas não se dão. Bota o bumbum dela no paredão. Bota o bumbum dela no paredão. Bota o bumbum dela no paredão. O gelo tremeu, vamos lá. Bota o bumbum dela no paredão. Bota o bumbum dela no paredão. Bota o bumbum dela no paredão. Vai no swingue! Aumenta o som que ela gosta, deixa na altura dela. Só assim ela se move pra chamar a amiga dela. Gabriela já... Que swingue é esse, hein? Só nas praias diferentão. Você respeita, tá louca, tá solteira, tá pra onda, poderosa, cheirosa. Pra ir até o chão, pra ir até o chão. Se não descer, vai se arrepender, vai ficar feio pra você. Mostre que é capaz de ir até o chão, de ir até o chão. Então descendo, e vai descendo com a amiguinha, as duas juntinhas, e vai subindo. Esse solinho é impregnante. Quem me diz que tem dia que tem. Ninguém manda nessa raba. Deixa eu te lembrar que eu não sou obrigado a nada. Ninguém manda nessa raba. Uma bunda dessa não nasceu pra ser mandada. Ninguém manda nessa raba. Tá, tá bom. Agora quem mandar em mim foi tadinha. Não passa de um contadinha. Baixo tom, receita o tiozão aqui. Olha ela toda, tô toda se achando, tá metendo louca. Daqui a pouco eu vou fazer o que eu fiz com a onda. Se quando eu danço te incomoda, amor, eu acho é pouco. Ai que ranço, deixa eu te lembrar que eu não sou obrigado a nada. Ninguém manda nessa raba. Uma bunda nessa não nasceu pra ser mandada. Nessa raba, baba, baby, baba. Achou que ia mandar em mim. Ninguém manda nessa raba. Tudo se eu te lembrar que eu não sou obrigada. Foi! Ninguém manda nessa raba. Uma bunda dessa não nasceu pra ser mandada. Ninguém manda nessa raba. Tudo se eu te lembrar que eu não sou obrigada a nada. Ninguém manda. O que é isso? Uma bunda dessa não nasceu. Ninguém manda nessa raba. O baba baby.
close nessa raba, baba, baby, baba. Achou que ia mandar em mim. Ninguém manda nessa raba. Esse solinho é impregnante. Quem me disse que tem dia, que tem hora pra sentar? Quem me disse que tem dia, que tem hora pra sentar? Senta agora, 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 senta agora. Você esperou por esse momento, você esperou por esse momento. Já tá preparada pra aquecimento, já tá preparada pra aquecimento. Chama no solinho, desce um pouquinho, desce um pouquinho. Senta agora, senta agora, senta agora. Tem que respeitar. Quem me disse que tem dia, que tem hora pra sentar? Quem me disse que tem dia, que tem hora pra sentar? Senta agora, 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 senta agora. Você esperou por esse momento, você esperou por esse momento. Já tá preparada pra aquecimento, já tá preparada pra aquecimento. Chama no solinho, desce um pouquinho, desce um pouquinho. Senta agora, senta agora, senta agora. Vai! Senta agora, senta agora. Mandar
trouxe nessa raba, baba, baby, baba. Achou que ia mandar em mim. Ninguém manda nessa raba. Esse solinho é impregnante. Olha o que aconteceu, passando no vestibular. De segunda a quinta-feira, só pensava em estudar. Sexta-feira já sabe, festinha na faculdade. Foi, foi. Calorado e open bar. Hey! Quando essa menina bebe, ela senta se encarar. Você já sabe, festinha na faculdade. O calorado e o penga. Quando essa menina bebe, ela senta sem parar. Vai no trenzinho da sacanagem. Rock viagem, desce massagem. Vai sentando no trenzinho da sacanagem. Vambora, rock viagem, desce massagem. Vai sentando, vai, vai, vai. Chegou.
Brasil em verão 2020. Tem que respeitar. Porque eu amo a cachorrada, amo a cachorrada, porque eu amo a cachorrada, vai. Esse é um problema que eu quero te contar. Esse é um problema que eu quero te contar. Eu não quero me curar, eu não quero me curar. Sabe por quê, véi? Do nada eu apareço na balada. Do nada eu apareço na balada. Porque eu amo a cachorrada, amo a cachorrada, porque eu amo a cachorrada, amo a cachorrada, véi. Porque eu amo a cachorrada, amo a cachorrada, porque eu amo a cachorrada. Vem! Brasil, som! André K! Bora ver! Césio em verão 2020, tem que respeitar. Pra namorar comigo tem que entender que eu sou sonâmbulo. Pra namorar comigo tem que entender que eu sou sonâmbulo. Pra namorar comigo tem que entender que eu sou sonâmbulo. Pra namorar comigo tem que entender que eu sou sonâmbulo. Sabe por quê, Bê? Porque eu amo a cachorrada, amo a cachorrada, porque eu amo a cachorrada, amo a cachorrada, vem! Do nada eu apareço na balada, do nada eu apareço na balada, porque eu amo a cachorrada, amo a cachorrada, porque eu amo a cachorrada, vai, vai! Isso é um problema que eu quero te contar, isso é um problema que eu quero te contar, eu não quero me curar. Amo a cachorrada, porque eu amo a cachorrada. Amo a cachorrada, vem! Do nada eu apareço na balada. Do nada eu apareço na balada. Porque eu amo a cachorrada. Amo a cachorrada, porque eu amo a cachorrada. Vem! Estilo americano chegou. O que é isso, vem? Seus olhos aqui. Vai ver. Agora quer mandar em mim, foi tadinha. Não passa de um cotadinha. Baixo tom, receita o tiozão aqui. Olha ela toda, tô toda se achando, tá metendo louca. Daqui a pouco eu vou fazer o que eu fiz com a outra. Se quando eu danço te incomoda, amor, eu acho é pouco. Ai que ranço, deixa eu te lembrar que eu não sou obrigado a nada. Ser mandada. Baba, baby, baba, oh baba, nessa raba, oh baba, baby, baba, oh down.
longe dessa raba, baba, baby, baba. Achou que ia mandar em mim. Ninguém manda nessa raba. Esse solinho é impregnante. Quem me disse que tem dia que tem hora pra sentar? Quem me disse que tem dia que tem hora pra sentar? Senta agora, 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 senta agora. Você esperou por esse momento. Você esperou por esse momento. Já tá preparada pra aquecimento. Já tá preparada pra aquecimento. Chama no solinho, desce um pouquinho, desce um pouquinho. Senta agora, senta agora, senta agora. Ei! Senta agora, senta agora. Tem que respeitar. É. Quem me disse que tem dia que tem hora pra sentar? Quem me disse que tem dia que tem hora pra sentar? Senta agora, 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 senta agora. Você esperou por esse momento. Você esperou por esse momento. Já tá preparada pra aquecimento. Já tá preparada pra aquecimento. Chama no solinho, desce um pouquinho, desce um pouquinho. Senta agora, senta agora, senta agora. Vai! Senta agora, senta agora. Com saudade de mim, saudade do meu peso. Esse teu namoro tá ficando feio. Deixa logo esse sujeito. Vem, volta aqui pro chaneiro. Esse teu namoro tá ficando feio. Deixa logo esse sujeito. Vem, volta aqui pro chaneiro. Sabe que tu ainda que tu ainda me ama. A cidade inteira sabe que tu quer voltar pra minha cama. Então pra que tu se engana? Oh, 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 oh. Olá, menino, se é do Silvio, recheque e deixa entrar. Vamos lá, fala assim. Ei, para de se enganar, para de se machucar. Tá com saudade. Bota a mão então que resolve. Saudade do meu beijo.
Esse teu namoro tá ficando feio. Começa logo esse sujeito. Vem bota aqui pro seu nego. E esse teu namoro tá ficando feio. Deixa lá esse sujeito. Vem voltar aqui pro seu nego. A cidade inteira sabe que quer voltar pra minha. E tu ainda me ama. A cidade inteira sabe que tu quer voltar pra minha cama. Então pra que tu se engana? Sabe que tu quer voltar na minha cama. E tu ainda me ama. A cidade inteira sabe que tu quer voltar pra minha cama. Então pra que tu se engana? Que hoje é só nosso. Vini! Aí! Se você não me disser a verdade, não tem como ela dar minha verdade. Se tem outro meu lugar, se você quer colocar. Sou livre pra viver. Não prometo te esperar. Coração vai cicatrizar. E uma hora sei que vou te esquecer. Será medo de me machucar. Só tenho meu perdão. Tá aí, será no quê? Só quero que você seja feliz com você. Cachaça não tem coisa melhor que. Bora tomar uma! Oh! Bora, Marcinho, filho! Vai! Se você não ama mais ninguém, eu não quero mais pra você ficar. Coração tá mascado demais, não acredita no amor. Eu só te peço mais uma vez, amor, me faça esse favor. Investe em mim, aposta tudo em mim.
que eu prometo te fazer feliz, que eu prometo te fazer feliz. E vê sem mim, a força tudo em mim, que eu prometo te fazer feliz, que eu prometo te fazer feliz. É, galera de São Paulo, tamo junto. Seu coração tá mascado, mas não acredita no amor. Eu só te peço mais uma vez, amor, me faça esse favor. Viver sem mim, aposta tudo em mim. Eu prometo te fazer feliz, eu prometo te fazer feliz. Viver sem mim, aposta tudo em mim. Faça feliz, que eu prometo te faça feliz. Só uma pisadinha. Hoje vai ser assim. Daqui a pouquinho nós mistura tudo. Que é isso, filho? Só uma pisadinha. Porque hoje, se é uma coisa pra tomar cachaça, a gente vai ter que fazer três coisas. A primeira é tocar forró. A segunda, que não pode faltar, não pode faltar, a gente vai fazer uma rocha também. Vai. Sertanejo não vai faltar. Hoje eu vou dar um passeio em tudo que eu já fiz em minha vida. Só não fiz roubar, graças a Deus, né? E aquela outra parte também, que eu não tenho nada contra, mas também nunca fiz. Mas já passei por tudo na minha vida e hoje eu vou fazer uma quinta-feira do TBT aqui pra vocês. Vambora, Chiquinho. Vamos, Fiquinho, você comanda, vai. Eita, seu programa, Luffy. Aqui. Não tem jeito, não muda, não perdeu. Você com sono e sente mascarado. Vai ter saudades da amiga. Usa as malandras pra te ligar. E sabe que o fraco sou eu. Mas vou me dar tempo, não vou te procurar. Eu vou dar um sumiço só pra te castigar. Quando a saudade bater vai se tocar. E era eu o amor da sua vida, mas cedeu. E era eu que te amava todo dia, mas o cabo cedeu. E era eu o amor da sua vida, mas cedeu. E era eu que te amava todo dia, mas o cabo cedeu. Vai ser fraco demais, problema seu. Oh, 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 oh. Alô, Valdemir, filho, aquele abraço, é o Jota. Oh, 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 oh. Calma, toma aqui. Não tem jeito, não muda, não. A gente é assim, é toda bruxa, a gente pode, a gente pode. Correndo em saudades, não me liga. Usa as malandras pra eu te ligar. Sabe que realmente. Mas vou me dar tempo, não vou te procurar. Eu vou dar um sorriso só pra te castigar. Quando a saudade bater vai se tocar. E era eu sua vida, mas cedeu. E era eu que te amava todo dia. Tô acostumado, tô acostumado. E era eu o amor da sua vida, mas cedeu. E era eu que te amava todo dia, mas cabe cedeu. Vai ser fraco demais, problema seu. Segura a pisadinha pra lá. Música nossa. Essa eu quero ver. Atenção, a galera de Nossa Senhora do Socorro está assistindo. Rua A44. Galera da Rua A44, prepara pra virar o Rio de Cachaça. Alô, Luan! Que esse é nosso, hein?
Sabe aquele sonho lindo, aquele sonho gostoso? É plena madrugada entre quatro paredes. Momento inesquecível que se chama amor. É só um braço osso que ficou sem jeito. Aquele sorriso lindo, aquele cheiro gostoso. E ele olha penetrante que me conquistou. Mas esse sonho se tornou um pesadelo. Rolou traição entre desespero. Olha a minha folga na cachaça. Não as artinhas só de uma balada. Eu tô só de uma mulherada, tá de graça. Tu tá arrependida, eu não quero mais voltar. Olha a minha folga na cachaça. Umas gatinhas só de tiro na balada. Eu tô só de uma mulherada, tá de graça. Tá arrependida, eu não quero mais voltar. Então sai pra lá. Promete. Deixa eu fazer uma pergunta. O número do WhatsApp tá aí? Tá? Bota o número do WhatsApp aí pra galera falar aqui comigo. Deixa eu falar aqui com a galera do WhatsApp. José Márcio dos Santos. Aquele abraço também pra tu. Chama, pode. Tem nada não, nós tem tempo. Viu? Ele tá começando só agora. Cadê a galera do YouTube? Isso, cadê os comentários? José Márcio, aquele abraço, vamos que vamos, obrigado. Sandra Cristina, aquele abraço para você também. José Márcio, muito obrigado. Duarte, ô Du, tamo junto. Alô, Silvia Ribeiro, obrigado, obrigado, carinho de vocês. José Márcio Santos, aquele abraço para você também, tá? Ah, cadê, deixa eu ver. Cara, eu esqueci o óculos, tá lá no carro, não, agora já foi já. Vem embaçado mesmo, é assim mesmo. Então, o cara vai ficando velho, a gente vai ficando cego, não tem jeito mesmo, não. Você já vê, né? Da última vez que você viu, não, eu tava com o cabelo agora. E era para ter baixado mais ainda. Mulher vai me dar um couro, não sei o que é que eu faço mais. Aproveitar também e mandar logo um abraço todo especial para toda a galera que me ajudou demais, eu não posso esquecer jamais, né? Agradecer a toda a galera do Nosso Senhor do Socorro, meu bairro, minha cidade, aos meus amigos, a galera do Inácio Barbosa, certo? Agradecer a Sandra, Simone, Henrique, Silvia, Júnior, Aldri, Juninho. Ah, Juninho também, né, Edu? É o Juninho, qual é o apelido de Juninho? O mestre.
Agradecer também a mais nova blogueira que também arrebentou. Ela chegava, sabe o que, é que ela fazia? Marcos, sabe o que, é que ela fazia? A Neide pegava, mandava o pessoal. Ó, vai lá que meu amigo vai fazer uma transmissão ao vivo e você tem que se inscrever lá no canal dele. Aí a pessoa se inscrevia, ela chegava e falava assim, agora manda foto. tinha que provar. Então, obrigado, Neide. Entre Neide e outras pessoas mais também, mandando um abraço para toda a família Alves, que eu amo demais, é minha família também. É, a Cléia, minha sogra, a Camila, minha esposa, que está esperando uma filhinha minha, eu vou ser pai, tá? É. Agora sim que a gente vai saber qual é o valor do leitinho, né? Já tá vindo aí Maria Helena aí, né, Edu? Você ri, né? Pensei que você falava muito de mim. Você falava, você dizia que eu não podia mais fazer filho, que eu não ia ter. Eu ia ficar pra titio, tá aí. Você perdeu, pai. Bora, amigo. Vamos lá. Fala também. Faz o seguinte. Galera, é o seguinte. Tem um WhatsApp aqui embaixo, tá? WhatsApp. Quem quiser fazer, vamos logo falar o seguinte. Quem quiser fazer doação, certo? Quem quiser cooperar com a nossa live, tá aí o número do WhatsApp. Também vai estar disponível também número de conta para quem quiser fazer transferência. Fique à vontade, coopera com a gente. Outras pessoas, eu também tenho, eu vou aproveitar aqui, daqui a pouco eu vou falar no próximo bloco, vou passar umas músicas e falo no próximo bloco que eu tenho um recado muito especial para dar a vocês. Tem um amigo meu também, um notebook que também já tá ligado, o notebook, ele teve a casa dele cheia de água, a enchente agora dessa última chuva encheu a casa dele de água. Tá tudo perdido e daqui a pouco eu vou fazer um mexão pro notebook. Notebook, não se preocupa não. Tu vai ter seus móveis de volta, tá bom? Ele disse que entrou água no motor da geladeira. Ele não sabe o que é que tá acontecendo. Bora, eu já te superei, menino! Gil, São Paulo tá presente também na live.
embora, Chiquinho. Gráfico Estil, aquela que sempre esteve comigo. Desde o início, né, Martinho? Primeiro patrocinador foi Gráfico Estil.
eu tô mal porque ela se foi. Senta, tchau, me arranja depois. Enxoval pro bebê. Obrigado. Eu tô mal, não levanto nem pra tomar banho. O trabalho acaba em largando. E os diletos insistem em chegar. A luz tá pra acordar. Sabe o fundo do poço, eu tô lá. O seu vira cracudo. Eu vou fumar esse seu coração de pedra, ninguém venda tudo. O seu vira manguaça. Coração de gelo e tomar com cachaça. Se eu virar cracudo, eu vou tomar esse seu coração de pedra, nem que eu venda tudo. Se eu virar manguaça, eu vou pegar esse seu coração de gelo e tomar com cachaça. Se o vício não andar, a cachaça mata. Eu tô mal porque ela se foi. Se dá tchau e me ama depois. O enxoval do bebê ajudei a fazer. Eu tô mal, não levanto nem pra tomar banho. O trabalho acaba em largando. Os boletos em se chegar. A luz tá pra apagar, ué. Chame o fundo. Eu tô lá, o seu vira cracudo. Eu vou pegar esse seu coração de pedra, nem. Se eu virar manguaça, eu vou tomar esse seu coração de gelo e tomar com cachaça. Se eu virar cracudo, eu vou fumar esse seu coração de pedra, nem que eu venda tudo. O seu vira manguaça, eu vou pegar esse seu coração de gelo e tomar. Se o vício não matar, saudade mata. Oh, oh. Vamos assim, vai. Family Story. Estourada, enfim. Tamo junto. Agradecer a Family Story, a toda a galera da loja Family Story, né, Marco? Tô falando certo? Agradecer também, bota aqui pra mim pra eu ver aqui. Nunca estive tão nervoso em minha vida. A gente já pegou, ó, e olha só, tá? Eu tenho que chegar mais perto do senhor. Galera da Alta Elétrica, tamo junto. Agradecer também a todas as pessoas que sempre esteve comigo desde o início da minha carreira. Sempre pedem quando eu vou tocar numa festa, o Luan, né, o Manuel, tem uma galera também, o Henrique, a Sandra, a Simone, toda a turma. Aproveitar um abraço, um beijo para todos vocês. Toda a galera que a gente vai tocar assim, que a gente faz esse projeto pequeno, e hoje a gente não é diferente, hoje a gente veio aqui meio que na cara e na coragem, né? Mas sim com a responsabilidade de que a gente tem que passar uma boa mensagem para vocês,
nesse momento tão difícil que a gente está vivendo. Não é fácil para ninguém, não está sendo fácil para ninguém, né? Eu quero aproveitar para dizer a todos vocês que não se preocupem, Deus está de olho em cada um de vocês, Deus está sempre presente. Quando for dormir, quando acordar, pede a presença de Deus, pede o carinho, pede que Ele esteja junto, para que a gente possa superar logo essa fase e passar de uma vez por todas. Nesses últimos dias, a gente teve, né, eu, minha equipe, o Marcos Estil, né, junto com o Nivaldo também, que é o nosso produtor, que infelizmente não pôde estar aqui junto com a gente hoje, mas está lá, está assistindo a live. O Nivaldo pegou o coronavírus, né, entrou na UTI, né, se eu não me engano, ele foi com um pulmão já parado, não foi isso, Marco? Já foi com um pulmão parado já. E graças a Deus já está melhor. E ele disse que só saiu da UTI, que era para poder assistir a live do lado da enfermaria. Que ele disse que no apartamento podiam liberar o celular para ele. Ele está lá, com o celular na mão. Então, aproveitar para dizer a vocês que quem quiser pode contribuir com nossa live. Está aí o número da conta, certo? Está aí também o WhatsApp para vocês poderem entrar em contato com a gente. Aproveitar também e mandar um abraço especial para toda a galera da banda Seaway, que me deu um apoio gigantesco também, divulgando, pedindo para entrar no canal do YouTube. Aproveitando você que está aí, entra no nosso canal do YouTube, é Edu Silva Oficial, tá? Aí vocês entram lá no canal, dá o like, aperta o sininho de notificações também, tá? Tá, Edu Sil Oficial, não é isso? Edu Sil Oficial. E aproveitando para dizer também, mandar um alô todo especial para também, que eu não posso esquecer, quem me conhece sabe, já passei por várias fases em minha vida, o Dan está ali, né? Gosto demais do trabalho do Dan, muito bom. E o que é que acontece? Também tem uma outra família que se chama Banda Baile. Hoje eu sei, tenho certeza que muitas pessoas que curtem a Banda Baile também estão vendo essa live. Quem não estiver vendo agora, vai ver depois. E a gente fica muito feliz de poder aqui chegar, não só agradecer, também como homenagear cada essas pessoas, cada uma dessas pessoas que faz parte da minha vida, certo? Também tem outro projeto também que pega os outros meninos que estão aqui comigo, o Chiquinho, o Vini, o Dudu, né, com o pessoal da Alma Gêmea também, aproveitando, mandando um alô todo especial também para toda a galera da Alma Gêmea. E agradecer também a todas as pessoas que sempre me seguiram desde a primeira banda, que era a Xé, que era a banda Clipton. Aí tinha o Marcos, já era o Marcos que está hoje comigo, né, sempre fez parte dessa caminhada indiretamente e hoje está diretamente comigo. Muito bom. Está aqui galera que está patrocinando a gente, Family Story, né? Também Melhor Brilho, Álcool Gel, deixa eu ver se presta. Tem cheiro de álcool. É para ser assim, né? E agradecer também a toda a galera que está aí assistindo essa live, tomando uma cachaça, que eu sei que lá na rua A44... só sai bebo. Então vamos embora, né? Vini, vamos dar uma passeada agora, tá? Se eu errar, não se preocupa. Eu volto no normal, nem se preocupe, tá? Vini, como é que a gente pode fazer só daquele jeito pra gente tomar cachaça, vá? Ô Dan, essa aqui é boa demais. Essa. Tamo junto. Regiane Lasanhas e Lagarto, aquele abraço pra você, tá? Perfect Car, tamo junto. André Motos, obrigado. Vamos tomar cachaça? Quando digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Quando digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração, de confessar que eu estou em suas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Me defendo de você,
mas depois entrego. Faço trigo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Coisa de homem. Mas na verdade é que eu sou louco por você. E tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso me enganar? Eu sei que te amo, chega de mentira, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do teu beijo. Eu entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim, diz que é verdade, que tem saudade. E ainda você pensa muito em mim, diz que é verdade e tem saudade. E ainda você quer viver pra mim. Ontem fez um ano do falecimento do Gabriel Diniz. Eu não podia deixar passar sem fazer uma bela homenagem ao nosso querido saudoso Gabriel Diniz. Vamos lá, senhora. Não era pra ser assim, agora não tem depois. Acontece tudo, meu Deus.
explica a nossa relação. Um caso indefinido, mas uma paixão. Adoro esse veículo, desce demais comigo, mas antes tem em minhas mãos. Se você quiser, podemos ser um caso indefinido, nada mais. Apenas bons amigos, namora, casa, ter filhos, passar a vida inteira juntos. E vai saber se um dia seremos nós. Nenhum peso pra calar nossa voz. Um minuto, uma hora, não importa o tempo, se estamos sós. Se você quiser, a gente casa onde mora. A gente fica onde rola. O que eu mais quero é que você me queira. Se você quiser, a gente casa onde mora. A gente fica onde rola. O que eu mais quero é que você me queira. Por um momento ou pra vida inteira. Mas uma paixão. Adoro esse perigo. Nesse é mais comigo, mas não te tenho em minhas mãos. Se você quiser, podemos ser um caso indefinido. Nada mais, apenas bons amigos. Namora, casa, ter filhos, passar a vida inteira junto. Saber se um dia seremos nós. Nenhum beijo pra calar nossa voz. Um minuto, uma hora, não importa o tempo, se somos nós. Se você quiser, a gente casa ou namora. A gente fica onde rola. Mas quero que você me creia. Oh, oh, oh. Se você quiser, a gente casa ou namora. A gente fica ou enrola. O que eu mais quero é que você me creia. Pra vida inteira. Veio fazer aqui, se quer me ouvir, ouvi dizer a verdade de tudo que você queria saber. Você queria não saber. Sou culpado pelos seus erros, e diria que o dia sua vez ia se meter. E não toque mais o nome dela, não tem nada a ver. Suas coisas já deixe lá fora, já pode ir embora. Dizer o que é que ela tem que não tem você. Então senta, escuta calada e vê. Se
não chora. Ela quis um amor que um dia você jogou fora. Foi ela quem pegou na minha mão quando você soltou. Foi ela que me aceitou do jeito que eu sou. Aproveitando, hoje é o dia do TBT. Hoje é o dia do TBT. Tem recado aí pra nós? Deixa eu botar mais pra cá. Eu tô ceguinho, velho. Alô, Ezinho. Tamo junto. Alô, Wesley Cedez. Alô, Lúcio Morão. Alô, Luciano. Alô, Buica. Galera da CIE aí presente. Muito obrigado, Buica, Douglas, Bazinho, Bolão. Todos os meninos, todos. Duduca, tem gente mais lá. São 22 pessoas da equipe. Dá pra você? Mandando alô também, todo especial. Toda a galera lá de Socorro. Galera lá do Inácio também tá ligadinha aí. Certo? Alô, doutora Thaisa. Otto Will. É, velho. Negócio lá é sério. Clareamento, bicho. Com uma semana você já tá bem já. Aquele sinalzinho da Kari sai também, sabe? Tu quer ir lá? Quer não? Vini, aquela marca do dente, aquela marquinha que caiu. É, fica... Eita porra! Aquela que fica pretinha. Vai lá na clínica Orto Will. É, procura minha amiga Thaisa lá, que o negócio é sério. Graphic Steel! Agradecer a Graphic Steel. Melhor brilho. Family Story. Coisa boa demais. Pode falar para mim, fala. Quem é aqui? Marcos, o Marcos Freire 3? É o Marcos? Mandar um alô especial para mim lá pro Marcos Freire 3, Dudu. Meu amigo Dudu, que gosta de um legião urbana empurrado. Também lá o Márcio. É, lá o negócio é sério, lá o rock rola pesado lá. Essa aqui vai pra minha amiga Silvia, que gosta dessa música demais. Ela me pediu pra botar no repertório da última vez que a gente tocou lá. Vamos lá? Clé, clé, clé. Bora, venha. Falar isso aqui. Já consegui pro notebook já, móveis pro notebook aqui. É isso? Deixa eu ver. É isso mesmo. Manda o nome aqui, manda o nome. DJ Luquinhas, fica ligado aí, DJ. Isso. Acho que é isso mesmo. Boa. Olha só, galera, eu estava esquecendo de falar isso aqui, eu aproveitar para fazer. Olha só, o notebook perdeu todas as suas coisas na enchente que teve. Então faz o seguinte, tem um WhatsApp que está aí na tela para vocês. Entra no WhatsApp, quem tiver móveis para doar, móveis usados, certo? Se quiser dar novo também pode. Vai lá, vai pelo WhatsApp, fala aí com o Marcos que está aí ligadinho aí, falando com vocês no WhatsApp. Passa para ele, eu recebi aqui uma mensagem aqui agora, mas não se identificou. Então, você se identifica, manda o número para a gente aí, acesse esse número aí do WhatsApp, certo? E fala aí para poder a gente poder localizar e pegar e levar até o notebook, tá bom?
Master. Chio!
Nenê, bora, Chiquinho. Daquele jeito, filho, vá. Venha. Pode levantar, porque agora é a hora, hein? Chiquinho, Brasil. Que é isso, velho? Faz com o que tiver. É isso mesmo. A gente é desse. Venha. Podemos fazer um pagode aí? Tem aí? Tem? Como é que é aí? Como é que tá aí? O que é que a gente pode botar aí? Me pediram pra tocar pagode. Bota aí pra gente ver. Eu não vou fazer pagode hoje, não, que eu não tô podendo não dançar pagode, não. Já chegou a minha idade já. Vamos lá. Posso falar aqui também do meu aqui? Do meu WhatsApp? Deixa eu ver. Mandar um alô especial pro meu amigo Ananias, que tá lá em Arapiraca. Corpo de camelo. Bom demais, Ananias, cheiro, um abraço para você, tá? Banese Kart, na próxima vez o Banese Kart vai chegar com a gente aí, nesse patrocínio, né, Marco? Vamos colar neles aí. Alô, Bolão, obrigado, meu querido Bolão, tamo junto. Alô, Williams, tá de olho, né, Will? Tamo junto. Cadê, quem mais aqui, quem mais? Alô, Luan. Cadê, Luan? Aê. Pô, bicho, gostei, ó. Dá para a câmera pegar aqui? Dá para pegar? Dá para pegar a câmera? Dá para pegar aí? Se eu botar, chegar perto, dá? Dá? Olha só como é que tá a decoração lá na blogueira, a mais nova blogueira, a Neide. Olha só como é que tá o negócio. Olha lá. Já apagou? Peraí, deixa eu ver. Aí, agora vai. Olha para isso aí. Pegou aí? Dá para ver direito? Deixa eu botar nesse aqui. Olha para isso aqui, a decoração, como é que tá? Bicho, se brincar, a gente já dá para fazer uma live aqui já, né? Já nesse... Cadê? Deixa eu ver mais. Galera, tá mandando foto aí. Luan também tá tomando uma. Valeu, meu Luan. Deixa eu ver aqui. Ah, minha sogra tá tomando uma. Quando eu tô aí, vocês não tomam uma também comigo aí? Tem que tomar quando eu estiver aí também. Que eu vou, né? Por vir daquele jeito. Vou levar um litro desse aí para nós tomar aí até umas horas. Alô, Cristiano, meu melhor patrocinador, melhor brilho, filho.
Lunate Bebidas, Vodka, tamo junto. Obrigado, Bolão. Obrigado, nego. Se a gente errar aí, não julga nós não, tá? Você sabe que aqui está um pouco na correria, a gente não pode ensaiar, não está podendo fazer aglomeração. Mandar um alô especial ao nosso querido Afonso Som, acessórios Family Story, Lunate, Gráfica Estilo. Vocês sabiam que a Gráfica Estilo foi meu primeiro patrocinador, mas o nome era Gráfica Estilos, PS, Ponte Som e Acessórios. O galeguinho que é sucesso, papai. Cara, quando vai testar um som lá, só testa com o Eduardo Silva. Com o Edu Silva, né? Que a gente pô, tem que trocar. Caju Cap. Eu vou apostar no Caju Cap esse final de semana só por causa disso. Vou. Meninos, olha, todo mundo compra o Caju Cap. Compra o Caju Cap que pode dar um negócio bom aí pra nós, hein? Se ganhar, divide com a gente. André Motos, meu parceiro André Motos, lá na Avenida 1, lá no Conjunto de Alves. Léo Motos. Cadê? Léo Santos, design. Tamo junto. Alô, meu amigo design também. Alô, John. Meu amigo John, RM Lasanhas, minha amiga Rejane, lá de Lagarto. Olha, ela mandou pra mim uma lasanha, cara, você precisava ver. Ela mandou metade frango, metade carne moída. Tu não sabe como é que eu gosto dessas coisas, velho. A mulher sabe. Eu já tô sabendo que Maria Helena vai vir assim, gostando da mesma coisa. Já tô vendo já. Capotaria Silva! Tamo junto, meu xará Silva. Posto de lavagem Perfect Car. Quem mais? Já é? Tem pessoal da família aí também, te mando também, tá? Tem essa não. Quem? Tom? Ah, pera aí. Tem meu amigo Tonho. É, não. Julice também, que tá lá. Não pode esquecer, não. Tem lá, meu amigo Tonho, minha amiga Julice, que é sempre os maiores apoiadores aqui que a gente arrumou nesses últimos tempos agora aqui para esse projeto. E assim, só para falar para vocês, eu sei que a gente está num tempo difícil, a gente não pode fazer aglomeração, a gente não pode fazer coisas que, como a gente já está habituado a fazer. Hoje eu tenho aqui como convidado, e eu tenho um prazer imenso, são pessoas que já tocam comigo quando a gente tem show, que é o Chiquinho Brasil, o Vini Guita e o Edu Silva, meu xará Edu, que a gente já é irmão já, a gente já se conhece já há muitos anos, eu não era nem músico e ele já estava na metade do caminho, já imagina, o cara já é avô. Chega aqui pro WhatsApp. Cadê? Manda aí pra nós. Nicolas e Milena, da rua A44. Boa, um abraço. Quem mais a gente tem aí? Alô, Gil. Gil de São Paulo, seu sobrinho também tá aí, hein? Mais um amigo, um vizinho também, tá aí tudo sentado no sofá. Né? Curtindo, doido para dançar um pagode, mas Luan também pediu um pagode. Ah, não esquece o pagode, não, Du. Quem é? Soparia Monique. Bom demais, tá chegando aí, né? Alô, meu amigo Wesley CDs. Alô, Luciano, que também. O Luciano, ô Marco. O Luciano, ele doou um fardo, certo? Acho que é de macarrão. É, se eu não me engano, é de macarrão, a gente vai juntar com os alimentos que a gente conseguir arrecadar. O pessoal que está em casa, que quiser também doar em alimentos, você vai fazer doação em alimentos. E eu vou levar essa doação de alimentos para os músicos de Sergipe, certo? Misturado, pessoal de socorro, músico de socorro de Aracaju. Mandar um alô especial para toda a galera da Unimusic, certo? Que é um grupo que foi feito, uma organização entre os próprios músicos para que a gente pudesse arrecadar alimentos para esses músicos, que a gente sabe que a classe, uma das classes que mais está sendo afetada é a classe dos músicos, porque a gente foi o primeiro a parar e seremos os últimos a voltar, a gente sabe disso, né? Então a gente tem uma classe de milhares de músicos, e a última nota que eu tive foi de mais de 5 mil músicos vão ficar desempregados. São muito mais do que isso, porque esses são os cadastrados e os que não são, né? Então, a gente fica muito triste com isso. E a forma hoje que a gente tem de poder levar e trabalhar também agora é com essas lives. Todo mundo já sabe, todo final de semana a gente tem live, no meio da semana a gente tem live regional, né, de bandas de Aracaju, de Sergipe, né, e no final de semana também, junto com as lives também de outros cantores
nacionalmente e internacionalmente também conhecidos. A gente só pede a vocês que estão em casa que dê valor aos músicos da casa, a prata da casa, o artista da casa. Esse é um apelo que eu faço a todos vocês, incluindo, eu coloco as bandas que já passei aqui, todas as bandas que já passei, que foram inúmeras, já toquei de tudo, eu fiz de tudo, forró, axé, pagode. Ultimamente eu faço três projetos que são, que é esse meu, Eduardo Silva, que com fé em Deus, eu e o Marcos e toda, o Nivaldo, né, toda a nossa equipe vai conseguir botar esse projeto para frente. Todas as pessoas que eu trabalho, como Banda Baile, Banda Silway, sempre apoiou e sempre vem dando a maior força para que a gente consiga chegar naquilo que a gente quer, tá bom? Agradecer também a toda a minha família que está em casa. Hoje eu não posso ter ninguém aqui, certo? Mas prometo, essa é a primeira live que eu estou fazendo, certo? Espero que vocês estejam gostando, certo? Está sendo feito de uma forma totalmente carinhosa, um pouco improvisada também, porque a gente não pode se reunir para fazer ensaios, até porque está tudo fechado, não temos a permissão. A gente tem que respeitar, né, a hierarquia, a gente tem que respeitar os decretos e não podemos fazer reuniões ou qualquer tipo de aglomeração que possa prejudicar a saúde das pessoas que estão com a gente. Hoje é que a gente está aqui, temos produtos aqui, ó, você pode ver, Melhor Brilho, que mandou, muito obrigado, mandou o álcool em gel, certo? Álcool 70, mandou aqui para a gente se higienizar, todo mundo de máscaras, certo? Máscaras do Sub-Zero, do Ateliê, MV Ateliê, certo? E também agradecer a galera, a equipe que veio aqui para poder dar o suporte, todo um suporte de água, refrigerante, coisas para a gente se manter dentro aqui da live. Muito obrigado mesmo, tá bom? Tem mais alguém para te mandar um abraço? Antes de fazer? Deixa eu ver aqui. Cara de cabra, a Ananias falou cara de cabra para esse. Ah, bicho, eu não posso esquecer não. Um abraço para toda a galera de Goiânia que está presente aí vendo essa live. Eu não posso esquecer do meu amigo Pinguim, da equipe Pinguim lá do Muay Thai, que eu gosto demais do Muay Thai. Cara, Pinguim, tem um tempão que eu não faço, não treino, tá? Se eu for dar um chute, cara, é capaz de eu cair. Eu não aguento mais. Galera de Brasília também está presente aí, assistindo nossa live. Muito obrigado. Pinguim, muito obrigado por sua academia aí. Eu já sei que é sucesso, mas que história mais ainda, que passa logo esse tumulto todo, para que a gente possa se abraçar, possa fazer de tudo. Você é um cara de Deus e agradeço muito pelo apoio que você vem dando a mim aí, tá? Tô esperando minha camisa, você já mandou, eu tô esperando, vou vestir com todo prazer. Alô, China, um abraço para o China que também tá aí. Alô, Emanuel dos Bruxos, muito obrigado. Eu não posso esquecer de falar a galera aqui, porque senão eu vou tomar um cacete, bicho, porque essa galera aqui não é brincadeira. Alô, Mariana, beijo. Com a sua pequena Marina, daqui a pouco tá chegando Maria Helena aí, hein? Pra brincar junto, todo mundo, essa criançada toda. Que eu nunca vi um negócio desse, no meio de pandemia. O que eu conheço de gente que tá grávida? Sério, velho. Diz aí. Endo, tá lá tá tudo ok, né? Tá tudo ok lá. Chiquinho vai ser pai. Né, Chiquinho? Qual o nome? Eloá, né? Bonito nome. O Vini não pode não. O Vini é banda voou. Meninas, só fiquem com o Vini quando o Vini se consertar. Alô, Luana, Thiago. Alô, Enzo. O Enzo é meu fã, o Enzo tem um ano de idade. Quando eu falo com ele, ele já coça logo o olho. Enzo. Você vê mais. Thiago, alô, Thiago, meu amigo Thiago de São Paulo. Galera, os irmãos do Thiago estão assistindo lá em São Paulo também. O marido da Mayara também. Deixa eu ver. Alô, tia Nilza. Lá em Alagoas, também Alagoas também tá assistindo. Alô, Edson, meu técnico Edson, lá de Arapiraca, né, que é o técnico lá da Silway. Alô, Larissa, menina! É, né? Eu prestei atenção também, galera. Alô, tia Nilza, Maiara, Fabrícia, Milena, beijo para vocês, está lá de Alagoas. Deixa eu ver quem mais aqui. Alô, Rejane Lasanhas, RM Lasanhas, lá de Lagarto, um abraço. Deixa eu ver quem mais aqui. Alô, Rodrigo. Rodriguinho, trompete. Lá da Silway, aquele abraço para você, tá? Cadê? Alô, Rodrigo. Rodrigo dançarino, que já dançou demais aqui. Né? Ah. Rodrigo. Alô, Robinho. Robinho tá conectado assistindo, bicho. Que é isso? Eita, ele e o Will lá se arrebentando na cerveja. Alô, Júlio Wesley, lá de Atalaia, Alagoas. Aquele abraço para você também, grande fã e amigo também. Tenho um prazer ter você aí
no meu vínculo de amizade, tá? Alô, Nenê, tamo junto, filho. Eita, que tem a foto demais. Alô, Joel, Marcos Freire 13, um amigo Joel. Cadê? Quem mais aqui? Quem mais? Alô, meu amigo Carlinhos, Rode Júnior. Alô, Júnior, filho, da Jambaí, aquele abraço. Claudinha, beijo pra você, tá? Buica, Buica também já mandou aqui já a foto dele. Ô, Buica, velho, eu te amo, neguinho, neguinho do poder. Alô, Igor, tamo junto, filho. Unha Pintada, alô, Igor, do Unha Pintada, aquele abraço também pra toda a galera do Unha Pintada. Alô, Douglas, Douglas da Cway, já percebi, Douglas. Alô, Alife, tamo junto. Márcio também, lá no Marcos Filho 3, Wesley, Gancinho CDs. E aí, Gil? Beto Baixista, de lá? É o de lá, de Alma Gêmea? Ah, Beto, da Baile, pô, Beto, meu carequinha. Todos os meninos da Baile aí, aquele cheiro, aquele abraço, tá? Chiquinho! Vamos embora. Falta na cama mal rodada da roupa. O cheiro de amor.
Eu sei que você fala por aí que não. Jura que é pedra o seu coração. Mas a madrugada vem procurar. Eu era só um lance, uma distração. Meu corpo, o nosso combinado era não ligar. Mas só sentindo falta da cama amarrotada, da roupa pela casa. Você música aqui do meu amigo Beto Caju, música que emplacou. Oi. Venha, pode vir. Venha, venha, venha até aqui. Tem problema não, deixa o pessoal te ver. Isso, pronto. Tem problema não, aqui é nós. A gente é tudo junto misturado. Sai comigo, tem essa. Deixa eu passar mais álcool gel na mão, né? Tem cheiro de álcool. Vamos lá? Eixe, dá pra gente fazer? Música do meu amigo Beto Caju. Alô, Duda. Cheiro do Dinha, Sandra. Só Deus. Obrigado. Por amor, eu faço mil loucuras se você quiser. Me sirvo de bandeja pra você, mulher. Só pra te ver feliz e mais apaixonada. Por esse amor, entrego a minha vida toda em suas mãos. Abro todas as portas do meu coração. Enfrento o vendaval, topo qualquer parada. Põe a mão no fogo por essa paixão. Você que você me tem no coração. Eu vejo em teus olhos ao tocar meu corpo. Amo você. Eu amo você. Você tem carta branca nesse meu coração. Eu amo você. E só de confiar me entregue em suas mãos. Quero dizer que ninguém no mundo vai te amar assim. É tanto amor que esqueça até de mim. Por amor, eu faço minha loucura se você quiser. Me sirvo de bandeja pra você, mulher. Sou pra te ver feliz e mais apaixonada. Por esse amor, entrego a minha vida toda em suas mãos. Abro todas as portas do meu coração. Enfrento o fim da volta, topo qualquer parada. Põe a mão no fogo por essa paixão. Pois é que você me tem no coração. Eu vejo em teus olhos, eu toco a meu corpo. Amo você. Eu amo você. Você tem carta branca nesse meu coração. Eu amo você. Só lhe confio, me entregue em suas mãos. Quero dizer que ninguém no mundo vai te amar assim. É tanto amor que esqueça até de mim.
Você tem carta branca nesse meu coração. E sou de corpo e alma entregue em suas mãos. Quero dizer, vai te amar assim. É tanto amor. Sério? Bora, vambora. Vem. Se eu errar, não olha não. Eles que estão mandando agora. Irmão com ela. Tanto que eu te amei. Isso é a quinta-feira de TBT. Fala pra mim que o nosso amor não foi. Não sei quem jogou fora nossos sonhos, a nossa relação. Eu só sei que minha vida não tem mais valor sem você, solidão. Já pensei, eu já me decidi. E não tem jeito essa paixão. Então me diz por que você não vê o que esse coração sofre. Diz que não, não, não vá, não, não vá, não. Me diz por que não vê. Esse coração sofre, diz que não, não, não vá, não, não vá, não, não vá embora, não, não, não vá, não, não vá, não, não vá embora, fazer essa? Vamos lá. Deixa eu pegar a letra. Acho que dá agora. Acho que dá. Vai. E sou sozinho, livre outra vez. O amor se desfez. Não, não deu em nada. Você e eu, tudo aconteceu. Ou não fui nada mais. E o degrau na estrada, pensamento absurdo. Caiu o meu mundo.
que me quer ver. É alto demais aí, ó. Isso é de estrupar, ó. Sério? Calcinha preta. A noite passa devagar. E sou aqui deitado só. No tic-tac no relógio. Me aqueço com seu lençol. Gostaria de saber onde você está. E agora? Você vai acabar sozinho. Se tiver as Silvânias aí em casa, faz comigo, vai. Amor, eu sempre estive sozinho. Eu nunca me importei até te conhecer. E agora você se esconde. Como deixá-lo sozinho? E como deixá-lo sozinho? Amor, desafiou o cara, velho. Desafiou, Denei? Como é que é? Tem mais desafio pra eu aí? A gente faz. A gente faz. Já foi o desafio, não? Vamos lá? Pode ser? Vamos lá? Você gosta? Pra nós, mas se não lembrasses mais, melhor recomeçar, seguir o meu destino, mesmo com toda a dor aqui dentro. Não podemos bloquear nossos caminhos, talvez descobrirás nossa história em um minuto, sem futuro nenhum pra nós, mas e agora não dá mais. Viver, amar como antes, ao mesmo tempo te querer, mas não ver. Amor não se esconde, mesmo em silêncio pode se ouvir agora mesmo, né? Não se pode negar, amor. Só enfrentar-se esse planeta de cores, mas você não vê. O amor não se esconde, em silêncio pode chover ao longe. Não se pode negar, amor. Ao entrar nesse planeta de cores, e é
Larissa, Gráfica Steel, tamo junto. O Ananias me falou: quem é os caras que vai me dar o patrocínio lá no Banese Card? Ah, Marco, vai anotando aí, Marco. É o Lorival, meu amigo Lorival, que é super amigo do Ananias também. Lá do Banese Card, da TKS. Mandar um alô. Ah, lógico, os meninos lá de Poço Verde, a galera, toda a galera de Poço Verde aí. Um abraço todo especial. Mandar um alô pro Saulo, pro Igor também. Alô, Isabel. Alô, toda a galera, a esposa do Saulo também, aquele abraço, tá? O que é que tinha aí? Manda um alô aí pra Fábio Valença. Fábio Valença da Polícia Militar? É isso? Alô, Fábio. Tamo junto. Bota aqui pra ver. Eu sempre quis falar isso aqui, ó. Bota na tela aqui, por favor. Bote na tela, põe na tela, põe na tela. Vamos lá. É, mandar um alô também todo especial para a Nete, Rai, Nenê, é isso? Vila Aparecida em Alagoas. Boa, galera de Alagoas, aquele abraço, tá? Ah, eu também tenho um recado especial. Eu tenho um recado aqui para vocês, ó, só de primeira mão. A C-Way, aproveitar para mandar de novo mais um abraço. Toda a galera da C-Way aí, todos os meninos. Um beijo, um abraço forte para vocês. Pedir muito obrigado mais uma vez. E dizer que a próxima live da C-Way, a transmissão tá sendo feita também lá pelo YouTube, do canal do YouTube da C-Way também. Eles estão fazendo a retransmissão para mim, certo? E eu fico muito grato por isso, tá? Alô, Igor, do Unha Pintada. Aldiran também, um abraço para todos vocês aí do Unha Pintada. Aproveitando também, fã clube de Atalaia. Isso, ah, tá, a galera lá de Atalaia, de Alagoas. Boa, bom demais, a galera lá do fã clube lá de Alagoas, de Atalaia, onde a gente fica sempre hospedado lá. Aproveitando também para dizer que vai ter a próxima live. Alô, Douglas, você que está me vendo aí, se tem já uma data, você já manda aqui para mim da próxima data da live da C-Way. Tá? Que é para a gente já dizer aqui. E também aproveitar para dizer que nessa próxima live eu vou estar lá junto com o Neguinho do Poder, certo? Lid Rose também vai estar lá. A gente vai fazer uma bagunça geral. Vai ser São João mesmo, de verdade. Mas não foi que nem o São João da segunda-feira, não. O São João da segunda-feira era só um feriado. O pessoal fez o São João mesmo. Teve até guerra de espada, tu viu? Então, a galera aí, muito obrigado. Aproveitar para mandar um abraço especial também, deixa eu ver aqui. Cabelinho, menino! O cara das novinhas. Alô, Cabelinho, alô, Bado Ninja também, aquele abraço. Alô, Miguel! Ô, Miguel, tu vai estar no comando aí, hein? Yeah. É mesmo, pai? Olha, tudo bom, né? Will Groove. Vocês guardam um pedaço desse negócio aí pra mim aí. Churrasco, bicho? Nugget. É nugget. Deixa eu ver quem mais aqui. Mandar um alô também especial. Ô, Nilza, de Alagoas. Um abraço, tá? Tia Nilza. Tia Nilza, ô, história, hein, Tia Nilza. Nós tem, hein? Deixa eu ver quem mais. Alô, Henrique. Fábio Valença. Tamo junto, alô, Henrique. Muito obrigado, tá? Pessoas muito especiais aí na minha vida aí, amigos que eu não posso esquecer. Agradecer também a nossa querida Mônica, a esposa do meu amigo Marcos, Family Story, tamo junto sempre. Agradecer também a galera do Melhor Brilho, o álcool é bom, dá vontade até de beber. Lunate também, eu vou levar uma garrafa daquela ali. Você vai dizer qual é a mais gostosa que eu vou levar para casa, que eu vou tomar gelado um negócio desse aí. Acho que tem uma de cada cor, eu vou levar uma de cada cor aí. É tudo álcool. Aqui é álcool de passar na mão e o outro é álcool de beber. Aproveitando também, vou mandar um alô essencial aí. Ah, sim, terminando, vou estar lá na live da C-Way, tá? Deixa eu ver quem mais aqui. Alô, Buica, nego, cheiro pra você. Toda a galera do fã-clube aí, C-Way. Mandar aqui, ó, FC seguidores da C-Way, 100% C-Way. Isso aqui, galera, é uma outra família que tenho, certo? De fã-clube, de banda, de história. Agradeço muito, tá só somando em minha vida isso aí. Quem tem mais aqui? Serginho, agradecer também a Serginho, sonorização e iluminação também. Aproveitando também para mandar um abraço especial também para um dos nossos parceiros também, amigo do Serginho, que é Nicolau Iluminação, meu amigo Nicolau, que não é só um parceiro, é um irmão já, de muitos anos já. Deixa eu ver quem mais aqui. Alô, Júnior dos Bruxos, JR, tamo junto. Quem mais aqui?
Mandar um alô especial ao meu amigo André, de André Motos, lá do Conjunto João Alves, lá em Nossa Senhora do Socorro, que também tá ligadinho. Eu disse a ele, ó, se liga o celular, tu tiver em casa, tá? Que é pra gente dar, é pra gente dar visualização, né? Então, não assiste só na televisão, não. Bota também no celular também, tá? Quem mais aqui? Deixa eu ver. Alô, Manuel. Tamo junto. Ô, Rodriguinho. A gente faz o que pode, né? Obrigado, tá? Alô, Emerson. E Emanuel, que tá aí dos bruxos. A galera dos bruxos aí, um abraço. Tá em peso. Mandar um alô especial pro time Croácia, lá de Socorro. Melhor estourado aqui no tempo, tá na liga. O Robinho disse que quando liberar, o Robinho disse que vai botar 4 caixas de cerveja de litão, só para começar. Isso é durante o jogo. Tu imagina como é que vai ser os meninos tudo jogando, correndo e com litão na boca. Imagina como é que vai ser a bagaceira. Eu vou estar lá. Vou estar, com certeza, vou estar. Gleise Cheiro. Deixa eu ver aqui. É gente demais, velho. Luquinhas. Muito obrigado, Luquinhas. Ah, olha aí, para isso. Olha. A vodka e o chiclete é a melhor. Você gravou, o Luquinhas gravou o comercial da vodka Sloff. O bicho é. Luquinhas, você é estourado, filho. Luquinhas, ó, vou deixar aqui um recado aqui, mais uma vez fazendo um apelo à galera que está me vendo aí. Olha só, mais uma vez eu vou pedir para vocês. Galera, a gente tem um amigo aqui em comum que todo mundo conhece, que é um notebook, certo? Ele teve a casa dele encheu de água e ele está precisando de doações, de imóveis. Então, vamos fazer o seguinte, tem esse WhatsApp aí, que está aí no contato aí na tela. Vocês entrem em contato aí, quem tiver um móvel, que seja usado, mas que ainda sirva para uso, cama também. Ele até falou, sabe como foi que ele falou para mim? Você viu? Ele chegou para mim, o Chiquinho, aí ele chegou para mim, o notebook, falou assim, ó, Dudu, não, eu vou botar o áudio dele, é melhor, né? Eu vou botar o áudio dele. Deixa eu botar o áudio. Vamos ver aqui, ó. Bom demais, velho. Bom demais. Cadê? Boa. Aproveite. Alô, Geno. Tamo junto, filho. Cadê ele, rapaz? O bicho mandou aqui. Caramba. Ele tá vendendo geladinho gourmet. Cadê ele aqui? Certo, boa. Galera do grupo do Inácio Barbosa aí, tamo junto, viu? Olha só, boa. Alô, Marcos, prepara aí, ó. Galera lá do grupo, lá do pessoal lá, Simone, todo mundo lá do Inácio Barbosa, a Silvia, o Júnior, o Juninho, o Aldri, o Henrique, Alexandre, olha só. Eles estão doando aqui 2 fardos de alimentos, certo? Vai estar doando 2 fardos de alimentos, boa. A gente vai juntar com o que a gente já tem e vai fazer essa doação para os músicos, né? Essa classe que está aí necessitada demais. A gente já tem gente, né? Desde o início da pandemia, desde o início dessa quarentena toda, a gente já sabia que teria músicos que estariam em estado de calamidade realmente, né? Porque quem é músico sabe, quem tem família, né, que é músico também sabe, que tem muitos músicos que vivem da semana, né, o que faz da semana. Eu não vou mentir, eu sou um desses, porém eu tenho outras virações, que eu sou um cara muito doido, né, quem me conhece sabe, só que tem outros não, que só tem isso. Então a gente vai fazer o seguinte, esses alimentos que a gente está arrecadando, o pessoal que está doando dinheiro, a gente agradece também contribuir com nossa live, com os músicos, com a equipe que está trabalhando aqui. A gente agradece todos os patrocinadores que deram dinheiro para poder a gente poder realizar essa live, custear todo equipamento, toda a transmissão, músicos, hold, todo mundo, a gente agradece muito, certo? Então a galera tem aí as contas que você pode estar depositando, pode estar transferindo. Temos as contas bancárias, Banco do Brasil, se não me engano, e Caixa Econômica, né, que são as mais fáceis e as mais cogitadas para poder fazer transferência. Então você vai aí, pode doar qualquer quantia, tá ótimo, a gente agradece de coração. E a galera que está doando alimentos, certo? Que nem aqui
o Luciano, certo? Da Destaque, que está doando um fardo de alimento. E a gente ganhou mais dois fardos de alimento aqui que a gente vai agregar, certo? Nas cestas básicas que estão indo para músicos, certo? De Aracaju e de Socorro também, né? Falar com os meninos lá da Unimusic, ao Rony, ao Alegria, né? Sandro Reis, alô Sandro Reis, meu amigo Sandro Reis, estourar demais. A gente vai estar, tá, Júnior Félix, tem mais gente, é uma porrada de gente aí que juntou, fez essa comunidade aí, esse grupo, essa coisa tão importante que está sendo aí para vários músicos no estado de Sergipe. Também temos o pessoal lá de Socorro, o Júnior da Jambaia, que está junto com o Daniel, que está fazendo. Temos outras pessoas também lá de Socorro, que também está fazendo, que eu não lembro nenhum agora, mas todos se sintam parabenizados aí por mim, por toda a minha equipe aí, que vocês continuem fazendo isso, porque está sendo muito importante. Que tudo isso passe rápido, certo? Que Deus possa abençoar a gente. Aproveitando também para falar, Bianca. Ah, tá, Bianca, só parei a Monique. Ah, filho, já chegou? Fernando e Bianca. O Nivaldo também, alô, meu produtor Nivaldo, aquele abraço. Tu tá, deve estar se balançando aí na cama aí, né, da enfermaria, né? Cuidado, porque se tu cair com esse peso todo aí, filho, quebra uma costela. Já tá magro, né? Fez uma dieta agora forçada, né, bichinho? Bom demais. Alô, Wesley CDs. Alô, Hudson Mourão. Alô também para Brazão Som, que também mandou aqui um recado para mim aqui. Obrigado, Brazão Som. Agradecendo também a toda a galera aí da galera. Cadê os Good Vibes também que estão presentes aí? Tá ligado, né? Alô, Rodrigo. Eita, pô! Chiquinho! Tem mais aqui. Lucicleide, obrigado, tá? Ajeita aí nós aí que... Certo? Ô Marquinho, os meninos querem tomar alguma coisa? Tem? Tem? Dá um negocinho aí para os meninos, vamos embora. Aqui, tu pode vir. Não tem que se preocupar não com a câmera, não, que nós aqui, nós, a gente pode. Chá de boldo depois disso, né? Alô, galera da pracinha do Inácio aí, aquele abraço, hein? Beleza? Ô, louco meu. Tem? Sério? Vai me dizendo antes, tá? Me causa surpresa demais, né? Me dá uma dessa também que eu vou tomar. Eu vou tomar uma dessa também. Vou tomar. Dudu, você quer? Lógico, né? A gente devia ter botado um zíper na máscara para poder só abrir o zíper e tomar, né? Mas tira, tá todo mundo numa distância segura aqui, tá ótimo. Né? Medo danado desse coronavírus aí, todo mundo. Tu vai lá, vai falando pelo WhatsApp. Abre aqui para mim, né? Não, abre. Só vai ser um gole só. Só um golinho. Não tá. Não? Pera aí. Assim pode? Então, me proibiram. Bota água no meu copo. Bota água no meu copo aí. Você tá certo. Você tá certo. Estou proibido. Certo, é o cara. Quando eu era sozinho, eu não tinha esse problema, eu fazia tudo, né? Agora com a produção, agora me arrebenta, né? Chiquinho, bora, fi. Pai de família tá pedindo, menino. Vambora. Saudades do meu beijo. Esse teu namoro tá ficando feio. Me deixa logo esse sujeito. Vem voltar aqui pro chameiro. Esse teu namoro tá ficando feio. Me deixa logo esse sujeito. Vem voltar aqui pro chameiro.
Thiago Paulista, filho. Volta aqui pro samba. Esse teu namoro tá ficando feio. E deixa logo esse sujeito. Vem voltar aqui pro seu nego. Sabe que tu ainda me... E tu ainda me ama. A cidade inteira sabe que tu quer voltar pra minha cama. Então pra que tu se engana? Mais um fardo de alimento. Boa! Fala, meu amigo Júnior, obrigado!
coração tá machucado demais. Não acredita no amor. Te peço só mais uma vez, amor, me faça esse favor. Investe em mim, aposta tudo em mim, que eu prometo te fazer feliz. De alimento é o Wesley Cedez, meu gordinho, o gordinho apaixonado. Meninos, o gordinho só bota pra arrebentar. Obrigado, Wesley. Mandou pegar lá no atacarejo o Marco lá. O Marco já tá ligado, já antes tudo. Tá valendo. Boa! A nossa! Sabe aquele sonho lindo, aquele sonho gostoso, é plena madrugada entre quatro. Essa música eu gravei bebendo cachaça, foi lá em Johnny. É só um abraço, tô químico sem jeito, aquele sorriso lindo, aquele cheiro gostoso, aquele olhar penetrante, se gostou. Mas esse sonho se tornou um pesadelo, rolou traição entre tinha só tiro na balada. Eu tô só de uma mulherada de graça. Tá, DR5 estúdio, olha meu amigo Douglas. Olha minha folga na cachaça. Com as gatinhas, eu só de tiro na balada. Eu tô só de uma mulherada tá de graça. Tá arrependida, eu não quero mais outra. Então sai pra lá. Thank you.
cai uma vez, vai cair três. Só que eu já tô caindo pela décima vez. E quando decido se vou te esquecer, cê fala que me ama só pra me prender. Se você sentir esse amor do tanto que cê sabe fazer, se me der esse amor do tanto que me dá prazer. Mas você vem, pai, eu quero ir algo mais. Você fica Milu, Milu, ou me iludindo. E eu fico nu, fico nu, ah, caído. Você fica Milu, ou Milu, ou me iludindo. E eu fico nu, fico nu, ah, caído. Oh. Alô, meu compadre Cássio. Alô, meu afilhado Cassiano. Vem cai uma vez, vai cair três. Só que eu já tô caindo pela décima vez. E quando eu decido, se vou te esquecer, cê fala que me ama só pra me prender. Se você disse amor do tanto que cê sabe fazer, se me desse amor do tanto que me dá prazer. Mas você vem e vai, eu quero ir mais. Você fica vivo, ô Milutinho, hey! E eu fico nu, fico nu, ah, caído. Cê fica Milu, Milu, ô Milutinho. E eu fico nu, ah, caído. Oh! Alô, meu amigo Eduardo! Completa a paz.
nada como ela. Feliz você. Alô, Pinguim, equipe Pinguim de Goiânia. Alô, galera de São Paulo, Alagoas. Tamo junto, vem, vem. Galera também de Brasília tá presente aí assistindo nós, hein? Seja aqui, eu sempre vou te amar todas essas. Alô, Luan, Luan tá doando 3 cestas básicas. Obrigado, Luan, filho. Lá numa noite fria, eu quero que todos. Obrigado, Luan. E vem me amar. Saudade de você. Sem você não quero mais ficar. Vem me amar. Vem me amar. E vem me amar. Vem me amar. Eu tô maluco pra ter toda saudade de você. Sem você não quero mais. Thank you.
convite não é melhor. É parceria isso aqui, é relação. Ela toma cachaça comigo, não reclama da roupa no chão. Se ela bebe, sou eu que dirijo. Disseram ela no salão. Agora pense aí no casalzão. A gente não liga pro que o povo diz. Quem ama também briga, também siga, sempre volta. Sabe esses casal Nutella que bloqueia para si? Aqui não, aqui é. A gente não liga pro que o povo diz. Sabe esses casal Nutella que bloqueia para si? Aqui não, aqui é casal raiz. Aqui não, aqui é. Alô, Paulo da Brief, Cabo Simas Turbo, Cama Jota. Vem. Alô, Neném da Torre. Vai numa rocha mesmo, vambora. Vem. Essa vida solteira, o coração acostumado a enganar. Tá vendo, Camila? Graças a Deus. No vento ensino eu posso vencer. Fui brincar com fogo e me queimei. Me apaixonei. Me apaixonei. Maria Helena. Fui. Acostumado com essa vida de solteiro, o coração acostumado a enganar. Tá sem ser. O feitiço virou ponto terceiro. Sozinho que daria tu.
que você sempre tem e não quer ficar junto. Olha, libera ela, galegui, tomando tempo, cê tá com os manos, faz do amor pra vida dela. Libera ela, tá afastando os fãs do casório, do cachorro, do neném com a cara dela. Libera ela, cê tá roubando tempo, cê tá ocupando espaço do amor da vida dela. Libera ela, cê tá roubando os fãs do casório, do cachorro, do neném com a cara dela. Libera ela. Mas faz a rocha do neve. Cê vai enrolar ela até quando? Tem sorte que ela não viu que só ela que tá amando. Eu só te falo que tem gente aí sozinho que daria tudo pra ter isso tudo. Você sempre o que quer, mas quer todo mundo. Se você sempre tem e não quer ficar junto, libera ela, cê tá roubando tempo, cê tá ocupando espaço do amor da vida dela. Libera ela, cê tá roubando os cantos do casório, do custódio está ligado. Libera ela, cê tá roubando tempo, anda ocupando espaço do amor da vida dela. Libera ela, cê tá roubando os cantos do casório, do cachorro, do neném com a cara dela. Aproveitar para mandar, olha só, dá para trazer lá da soparia o que veio para a gente comer? Traz um prato para mim, hein? Pode trazer. A galera que está aí me vendo vai seguir agora, Soparia Munique, certo? Soparia Munique, você vai entrar no Instagram, você entra agora no Instagram, você vai ver lá o que tem de caldinho. Marco, pode pedir que chegue em casa, chegue, traz aí. Entra aí que eu vou deixar o povo com inveja agora. Abre aí. Ah, isso. Agora, deixa eu mostrar. Opa, isso aqui. Posso chegar mais perto, hein? Já todo mundo com inveja aí, você queria, hein, gordinho? Daqui a pouco a gente dá uma bocada boa. Soparia Munique, meu amigo Wesley Cedes, que fez aí uma doação de mais um fardo de alimento. Muito obrigado. Alô, custódio Marcos Freire. Como é que o custódio fala? É verdade. Deixa eu botar aqui agora, porque eu achei. Olha só o áudio do notebook aqui. Eu vou botar o áudio do notebook aqui. A live já tá acontecendo, já. 9h16, ele perguntou que hora é a live. Olha só aqui o notebook. Oh, oh. Perdi o armário de cozinha. O pessoal de Serginho Som, tá chegando legal aí esse áudio aí, tá? Eu quero que saia esse áudio aí. Eu quero que saia esse áudio, olha lá. Perdi o armário de cozinha. Por causa da roupa da minha mãe. Aí, minha cama. A cama também. Entendeu? Só que o meu sonho mesmo era uma camazinha que eu queria, só uma cama de dessa de box. Assim, é o que eu perdi, mas o cuidado da água foi assim, foi o camiseiro da minha mãe, o armário de cozinha que bota arroz, feijão, macarrão. É o armário, é. Aí ele diz aqui. Notebook, essa segunda aí a gente vai correr atrás. Ele disse que
perdeu a cama também. É, mas o sonho dele era uma cama box. Ele é engraçado, ele é engraçado. A gente já conhece o Notebook porque ele é um cara super engraçado. Inclusive já fez muita participação no canal Elétrico, junto com o DJ Luquinhas. Um abraço para o DJ Luquinhas, muito obrigado. Eu vou nadando, Já conseguei do Notebook. Peraí. Galera da Unimusic, vocês vão procurar o Notebook. Eu vou mandar aqui o número do Notebook para vocês também, para vocês fazerem doação pro Notebook também, tá bom? Como é que é aí? Dá pra gente fazer um pedaço da música no Notebook? Ele já fez muita participação no canal elétrico lá, Cabeção. Cabeção do canal elétrico aí, Fabiano Oliveira, um abraço pra você, tá bom? Saiu, sabe melhor do que. Que é isso, bicho? Notebook, a gente vai fazer tudo, tá, nego? Manda um alô aqui especial também ao JP, meu amigo JP, obrigado, nego. A prima também dele, Fernanda Oliveira, obrigado, minha fã aí, muito, muito obrigado, tá? Tamo junto, filho. Quem mais a gente tem aqui? Alô, meu amigo Eduardo, meu xará Eduardo. É o meu amigo Tererê. Tamo junto, filho. O cara é um locutor de mão cheia, cantor também. Alô, meu amigo Nen e seu salão aí no Conjunto João Alves, obrigado, tá ele e o compadre, ah, Nicolau Denado, vocês estão me devendo, Nicolau, sou um pai de família, tá, agora, tá, só prepara lá na mercearia umas frutas que a mulher come demais, deixa eu ver o que mais aqui, tá, mandar também um alô especial aqui pra, o Luquinha está rindo aqui, mandar um alô especial aí, meu amigo Paulo Brificado, e Simas Turbo, é isso? Desculpa se eu falei errado, hein? Alô, Wesley, alô, Pedro, alô, Nenê, da Torre, tamo junto. Obrigado, Manuel. Quem mais aqui? Ah, tá. Um alô pra Charles, Rose, Marcos, Cássio, da Gráfica Steel, tamo junto. Alô, Tonho, alô, Julice, cheiro, muito obrigado, tá? Tá chegando a hora, né? Tá chegando a hora de a gente ir embora, né? Será que deu para tomar uma cachaça, povo? Deu para tomar uma cachaça legal? Né? Bom, gente, agradecer mais uma vez aqui a toda a galera, que me ajudou, a toda a turma da Seaway, né? A Douglas, né? A Bazinho, a Bolão, Duduca, a Jó, a Geno, Pinguim, Paulo Vitor, Fabinho, quem mais? Eu estou esquecendo mais quem? Os meninos da produção também, o Rafa, seu Carlos, quem mais? Estou esquecendo aqui. Nenê, Gagé, desculpa se eu esqueci alguém, tá? Mandando também um alô para toda a galera da Banda Baile, inclusive eu peguei dois rodos emprestados hoje da Baile aqui, meus parceiros, Vitinho e o Rafa, galera da Melhor Brilho, muito obrigado aí, cedeu aí o álcool gel aí, galera que deu patrocínio, beleza. E aproveitando para dizer mais uma vez aí, a galera que quiser contribuir aí com essa live, vocês podem contribuir financeiramente também, né? Para que a gente possa pagar todos os custos e assim a gente possa também ajudar outras, as pessoas que estão precisando
com esses trabalhadores aqui, esses profissionais da área da música, da arte. Prodigital, vai lá no Instagram, procura Prodigital, tá? Bota mais outra. Clínica São Lucas, você não sabe o que está perdendo, é a melhor. Vamos embora. Avulso Som e Acessórios, essa aqui é estourada, é meu galeguinho. Vai lá. O bicho está com paredão para instalar lá, vai botar lá mesmo. Family Story, Mônica, tamo junto, filho. Roupa boa demais lá. Entra lá no Instagram lá da Family Story, você vai ver lá, é só estouro, só pipoco. Lunati, tamo junto. Gráfica Steel, meu parceiro Marcos Steel, muito obrigado também, tá? Point Som e Acessórios, essa aqui é a do Galeguinho. Pô, confunda, ó. Mata o homem, mas não esqueça. É só um sócio, é. Pega a peça lá, um no outro. Ah, faltou um botão aqui. Caju Cap! Nossa, parceiro aí do Caju Cap, muito obrigado, tá? Tem mais? Tem mais aí? Ah, claro, não posso esquecer, não. Você pensou em consertar sua moto, dar manutenção, troca de óleo, troca freio? Você vai lá no meu amigo André, eu vi ele desse tamanho. Hoje está um cara maior do que eu, manja demais em conserto de moto, o cara estoura lá no Conjunto João Alves, na Avenida I, né? Avenida I ou Avenida 1, eu moro lá e nem sei qual, se é aquela avenida o que é. Eu moro até na Avenida mesmo. Conjunto João Alves, lá em Nossa Senhora do Socorro. Procura lá meu amigo André Motos. Léo Santos, design. Também aproveitando para mandar um alô todo especial ao meu amigo, também design pessoal, que é o John Iluminação, que é iluminador lá da Seaway. Aproveitando também para mandar um abraço especial para o meu amigo Igor, lá do Unha Pintada, também é design, também só tem fera, cara, só tem fera. Também aproveitar para mandar um alô especial para toda a galera do Unha Pintada. RM Lasanha, você não está entendendo, é a melhor do Sergipe, RM Lasanha, minha amiga Rejane, pensou em massa, pensou em macarronada, lasanha, de todo tipo, a menina faz, ela faz tudo, cara. Rejane, beijo pra você, além de ser uma pessoa que é maravilhosa como gente, ser humano, também é uma pessoa caridosa, também contribuiu com essa live, muito obrigado. Capotaria Silva, meu amigo, tamo junto, tá? Bom demais, vou levar o carrinho, vou levar o cremosinho lá, que tá precisando já. Bora, chama. Posto de lavagem Perfect Car, é isso? É aquele lá? Pertinho, né? Onde você estaciona lá? Boa! Bota aí pra mim, Rafa. Bota aí, Vitinho. Será que sai? Será que sai, bicho? E aí, Vitinho, botou? Chamei de amor,
Eu já peguei coisa pior. Coronavírus, o que me assustou. Coronavírus, o que me assustou. Eu já peguei coisa pior, irmão. Eu já peguei coisa pior. Ainda chamei de amor. Ministério da Saúde dos Cornos Adverte. Chifre não é vacina, menina, menina. Bora. Sinto uma veia. E de noite, de manhã, de tarde. Me curei da judiação que ela me fez. Coronavírus, o que me assustou. Coronavírus, o que me assustou. Eu já peguei coisa pior, ainda chamei de amor. Eu já peguei coisa pior. Coronavírus, o que me assustou. Coronavírus, o que me assustou. Eu já peguei coisa pior, ainda chamei de amor. Eu já peguei coisa pior, ainda chamei de amor. Fazer mais duas. Endo. Galera do Inácio aí, muito obrigado. Todas as meninas, o grupo aí do Inácio aí, toda a galera que eu conheço aí, muito obrigado. Aproveitar também e pedir obrigado a toda a galera lá de Nossa Senhora do Socorro, a galera da Rua A44, Neide, Edu, o Márcio, a mulher do Márcio, Ninja, toda a galera lá do Bar do Ninja, a Jajá, a Neide, a blogueira, a mais nova blogueira, a Neide. Deu merda, né? Eu já falei. Mandar um abraço a todos, esse é um beijo muito carinhoso para toda a família Alves, minha família também. A Cléia, minha sogra. Eric Batera, lá da Baile, também tá aí, né? Tá ligadinho ele aí? Mandou aí? Ô, Eric, um abraço. Edu Paz também. Alberto Baixista. Mandar também um alô especial para o Ed, o baterista lá também da Baile. Mandar um abraço também para Márcio. Roberta, mandar também, quem mais? O Binho também, Binho tecladista também, muito obrigado a todos vocês, tá? Ah, tá. Um alô pra toda a galera, todos os jogadores do Croácia, lá do Mutirão. Alô, Nenê, meu parceiro, Nenê da Torre. Nenê agora é direção, é diretoria agora, Nenê é diretoria. Muito obrigado a todos vocês aí, a toda a galera. Alô, Dan. Muito, mas muito obrigado mesmo, tá? A toda a galera da filmagem, toda a galera aí que tá fazendo a transmissão, a galera do Serginho Som, iluminação também. Mandar um alô todo especial pra galera lá que tá lá também, lá nos Novos, meu compadre, né? Como assim fala, Nicolau, tá lá assistindo também, Patrícia, toda a galera lá. Muito obrigado, certo? Agradecer também aos parceiros aqui presentes aqui. Agradecer ao Wesley CDs que veio aqui, trouxe uma delícia que eu tô doido pra comer, começar a comer ali. Vou precisar nem de Thailand, vou comer com mão mesmo. Agradecer, Monique, muito obrigado. Sou paria, certo, da Monique. Muito bom. Aproveitar, mandar também lá um alô lá pra casa da minha mulher Camila, chego já. Chego hoje não, né, só amanhã, né? Porque eu essa hora não vou mais aí, né. A minha filhinha que tá chegando aí. Sabe que eu vou ser pai, né, Marco. Não, peraí, não, a gente não pode fazer festa, infelizmente ainda não pode fazer festa. Mas quando passar isso aí, a gente vai fazer uma meladinha aí. Não, aí pronto, então fechou. Os meses que a gente ficou parado, a gente vai dobrar na cachaça. Quantos meses a gente bota mais, no caso, que seria de um mês? 4 caixas? Então a gente bota 8. E aí a gente faz uma micareta, né? Vai sair uma micareta, né? Vai ser uma micareta, né? Alô, Matheus, o filho do meu amigo, meu parceiro Marcos também, que tá ligadinho aí na live, tá? E agradecer a todo o apoio da equipe técnica, que é o Rafa, ao Vitinho, muito obrigado, tá? O que a gente faz agora? Vamos embora.
Deixa eu beber minha água. Posso beber água? Mais uma tentativa cruzada. Alô, minha comadre Gelli, cheiro nega. Alô, meu compadre Alex. Quando o relacionamento chega ao fim, eu tenho um lado bom e um lado ruim. E adivinha qual sobrou pra mim? Eu tô no lado que bebe, que sofre, que chora. O pessoal tá falando aqui que bote mais a conta do Banco do Brasil, que não estão dando para ver direito. Aí dá uma chegadinha mais para cima aí, pro lado, algum lado aí, tá? Né? Galera, mandar um abraço especial também para Fernanda lá do Banese, meu amigo Ananias, TKS, tá representando a TKS, o Banese, lá em Arapiraca. Coisa boa demais. Ô, corpinho de camelo. Também mandando um alô todo especial a Clarinha, filha de meu amigo Galeguinho, que tá lá assistindo a live. Minha fã Mirim, bom demais. Mandar um alô todo especial pra galera de Atalaia, Alagoas. Ela tá cantando aqui? Sério? Deixa eu ver. Ah, Clarinha, beijo, muito obrigado, tá? Bom demais. Bom demais. Galera, mandar um alô também aqui especial. Deixa eu ver aqui, rapidinho. É, Pizzaria do Fera, muito obrigado aí. Lá de Socorro, um abraço pra vocês, tá? Quem mais aqui? Deixa eu ver, quem mais aqui? Pra gente não esquecer ninguém, viu? É, Wesley, eu queria mesmo, Wesley. Eu queria tocar um pagodão pra vocês aqui, mas hoje não vai dar. Vou ficar devendo isso aí, tá? Questão de honra. Deixa eu ver aqui. Ah, tá. É, pau lubrificado. Ah, Maria, que é ela? Sério. Jay Luquinhas, obrigado, viu? Tiago, muito obrigado aí também, tá? Tá aí curtindo junto com a gente. Também mandando uma luz especial. André Motos. Lá de Socorro, muito obrigado. Deixa eu ver quem mais aqui. Oh, alô, Rafa. Rafael, lá do Marcos 3, um abraço, tá? Depois eu mando CD aí de presente. Vou mandar um kit pra você logo. Vou mandar copo, CD, tá? Deixa eu ver quem mais aqui. Alô, Henrique.
Meu amigo Henrique, muito obrigado, tá? Por tudo. Você é um cara excelente, 10. Alô, Sandra. Sandra, Simone, Júnior, pessoal, todo mundo aí do Inácio Barbosa aí, muito obrigado. E aí, vamos fazer a saideira? Vamos fazer a nossa? Bora. Esse é pra gente tomar cachaça. Vai botar mais um pra gente? Deixa eu ver aí. Pera aí, deixa eu falar mais uma coisa aqui. Pronto. Vamos fazer o seguinte, a gente já vai deixar marcado já? Vamos deixar marcado. Os meninos aí a gente vai pagar adiantado. Ah, eu vi pela máscara ali o sorriso. Muito obrigado, a gente já vai fazer, já tem dia certo pra gente fazer a nossa próxima live. E eu garanto pra vocês que a próxima live que a gente vai fazer agora, a gente vai fazer toda uma preparação especial de São João para vocês, onde a gente vai estar podendo levar uma coisa muito maravilhosa para vocês. É promessa feita. E com certeza eu vou cumprir. A gente vai, eu vou fazer um repertório totalmente especial para toda a galera aí que vai estar curtindo o São João em casa. Infelizmente, né? A gente queria dançar, o Vitinho queria pegar a mulher, né? A esposa e dar aquele forrozinho bom, né? Mas infelizmente eu ia fazer em casa. Né, mas acho que você vai estar comigo aí, não tem, né? Mas não, você dança comigo, a gente dança junto essa porra. Então, beleza. Du, aproveitando, mandando um alô todo especial, toda a galera lá da Alma Gêmea, né? Ao Edinho, a torcedor. Muito obrigado a toda a galera que compõe lá a banda Alma Gêmea, lá um abraço para vocês. Tá? O Edu tá mandando um abraço todo especial aqui, tá valendo? Também o Chiquinho Brasil, muito obrigado. Vini, a gente fala assim, né? A gente fala agora com o governo. É quase dando um soco um no outro. Beleza. Vambora! Mandar um abraço todo especial a Nara, a esposa do meu amigo. É parceiro, Vitinho. Tamo junto. Bora, filho! Chama na pisadinha! Obrigado, gente! Aquele sonho gostoso, plena madrugada entre quatro paredes, momento esquecido que se sonhou. É só um abraço gostoso, eu tive com sensei, aquele sorriso, aquele ser gostoso, aquele olhar perto atrás que me conquistou. Mas esse sonho se tornou um pesadelo, como traição entre desespero. Peguei o litrão e fui me afogar. Só tinha sozinho na balada. Eu tô só tinha uma mulherada de graça. Tá arrependida, eu não quero mais voltar. Olha minha folga na cachaça. Com as gatinhas só curtindo na balada. Me aguarde, mulherada tá de graça. Tá arrependida, eu não quero mais voltar. Então sai pra lá. Ô Neidinho aí. Eu não quero mais soltar.